1:30, I see you here. Ok? Bom dia, pessoal. Hoje nós vamos fazer um passeio diferente. Vamos visitar a Batu Cave, aqui na Malásia. Ela fica a 13 km saindo de Kuala Lumpur. Como chegar até aqui? Tem um trem saindo de uma estação no centro. A gente vai colocar o nome da estação aqui. E outra opção, que foi o que a gente escolheu, é vir de táxi. Ela já tá tirando foto ali. Só quer tirar foto com ela, velho. Olha aqui ela, ó. Olha o tamanho da escada que a gente vai subir aqui. É grande. A gente vai tentar subir o drone aqui. Vamos comprar uma água de coco aqui pra Bebela. Daqui a pouco a gente mostra mais aí pra vocês. Começar a subir agora essa escadinha 272 e aqui os nossos amigos. Filha, pra cá, filha. É que eu... não chega tão perto. Ele tá comendo. Ele pode macaquinhos. Comer a comida dele. Bora. Vai. Meu irmão, escada não é fácil, a marca Bebela no colo, fugindo dos macaquinhos, mas tá chegando, estamos só na metade. Ei, já passou da metade, hein? E aqui, essa escada cansa mais do que a de... Chiang Mai, apesar de Chiang Mai ser maior, porque o degrau daqui é bem, bem pequenininho. Então, dá medo ainda, né? Porque o degrau é bem pequeno mesmo. Ainda tem que correr dos macacos. Quando vier, não tragam comida, porque realmente os macacos, eles pegam, eles ficam só olhando pra ver quem que vai dar bobeira pra eles pegarem. O que foi isso, amor? Isso. Ok, pegou a minha mamadeira. Tu vai fazer o quê? Um soco. Vai, dá um soco nele, que eu vou dar junto contigo. Foi, filha, por que ele fez? Porque ele pegou a minha boia. Não. Pegou a boia, já pegou a mamadeira. Eu vou dar um soco, porque... Eu vou dar um jogo porque pegou minha avó também. Foi? Mas ele tava com sede, filha. Por isso que ele pegou sua mamadeira. Eu vou dar um jogo primeiro. Aí eu vou pegar nele. Tem que fazer carinho nele. Eu vou pegar porque... Eu vou dar uma picuda nele. Estamos aqui dentro do templo Batu Cave, e fica dentro de uma caverna. Depois de andar vários degraus, algumas
umas esculturas assim pelo lado. E aí a gente dá de encontro mais escadas para subir. Vamos lá. Tomara que dessa vez não tenha macaco. Esse macaco danado pegou essa mamadeira da Bebela. Descendo aqui, viu que ele macaquinho jogou a mamadeira dela ali. Faz o macaquinho para poder tomar água de coco. Arrombou foi o bico. Tem que comprar outro. Macaco safado. Além da Batucave, tem a Dark Cave. Só que, como o nome já diz, Dark é escuro. A Bela não gosta muito de escuro. Então, e além do mais, é uma caverna que é paga para você conhecer. Então, vamos só nessa que é de graça. O macaquinho já deram prejuízo aí. Chegamos. E se você gostou aí desse dia de hoje? Aperta no curtir. Comenta aqui embaixo o que você mais gostou. Compartilha com os amigos. Eles gostam de dar uma lasa, gostam do sudeste asiático. Ele gosta de prédios bonitos como a maior Torre Gêmeas do mundo. Se inscreva no canal, Cavalcante Sem Fã. Aqui é o Roberto, Bebela e a Vanessa. Fazendo esse canal aí pra vocês. Tá tentando ainda tirar umas fotos aqui, vendo o melhor ângulo. Tchau!